Olá, quinta-feira e nós estamos novamente iniciando Previdência hoje em 10 minutos. E como diz a minha querida colega Karen Jobim, Previdência hoje em 10 minutos é o único canal, a Rede Previdência, né, que traz o conteúdo mais atualizado do direito previdenciário para vocês. Então, se você é da área ou quer conhecer mais a área previdenciária ou está buscando informações porque é segurado da Previdência Social e tem dúvidas, aqui é o seu canal. Hoje, eu, Lisiane Guerin, que sou apresentadora do programa toda quinta-feira, vou trazer notícias para vocês sobre o novo teto do INSS e o aumento do salário mínimo nacional para o ano de 2022. Vou trazer um julgado do TRF3 falando sobre a aposentadoria rural por idade de um boia fria e também um caso decidido pelo TRF4 com a concessão de adicional de 25% na aposentadoria por invalidez de um aposentado. Então, são esses três temas que você vai acompanhar. Se algum interessa, já fica por aqui. Se não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo. Dá o seu like se você gostar desse vídeo. Também manda suas dúvidas para a gente. O meu Instagram, @lisianeguerin ou @redeprevidencia lá no Instagram. Ou também pode deixar sua dúvida aqui embaixo no meu vídeo que a gente vai ter o maior prazer de respondê-las. Bom, vamos começar de notícia então. Eu vou começar falando por esse julgamento do TRF3, que concedeu uma aposentadoria rural por idade para um boia fria. O desembargador Sérgio Nascimento, da décima turma do TRF3, reformou a sentença e determinou o INSS a conceder a aposentadoria por idade rural a um boia fria. O que ocorre nesse caso? A Justiça Estadual, de Tupi Paulista, Tupi Paulista, do estado de São Paulo, que havia julgado o caso por competência delegada, julgou improcedente o pedido. E o relator do TRF3, ele diz o seguinte: que o STJ, que o posicionamento hoje do STJ, inclusive, ele não aceita apenas prova testemunhal para comprovar a atividade rurícola. No entanto, no caso, ficou demonstrado com os documentos apresentados pelo requerente, o início razoável de prova material. Ou seja, ele comprovou esse período de boia fria com os seguintes documentos: livro de matrícula escolar com anotação, da profissão de trabalhador rural do pai dele, contrato de compra e venda, onde constava a profissão de lavrador. E alguns outros documentos, mas esses foram os principais. O magistrado diz que o boia fria deve ser equiparado ao trabalhador rural e dessa forma não se pode exigir contribuições. Então, nesses casos, quando se comprova a atividade rural, não necessariamente tem o recolhimento do INSS. E nesse caso, ele foi aposentado aí em grau recursal lá no TRF3, foi aposentado por idade. Considerando a atividade rurícola, atividade, na verdade, como boia fria, que vai ser equiparada à atividade rural. Vou falar também aqui, gente, sobre o novo possível teto do INSS e o novo salário mínimo nacional. O teto do INSS, a gente tem notícia hoje que pode chegar a R$ 6.974 em 2022. O que é o teto do INSS, Lisiane? É o máximo do valor pago como benefício, como uma aposentadoria, por exemplo, para um segurado do INSS, do Regime Geral de Previdência Social. Ou seja, os pagamentos do INSS não são de regime próprio, quando aí é tudo diferente. Então, assim, o Regime Geral tem o teto vai ter possivelmente o teto de R$ 6.974. E o salário mínimo nacional se tem uma previsão que ele vai aumentar de 1.100 para 1.192,40. O Ministério da Economia revisou novamente a previsão da inflação para 2021 e com isso os trabalhadores que recebem o salário mínimo terão um aumento maior do que o anunciado anteriormente. Não cheguei a acompanhar qual era a previsão que já tinha sido anunciada aqui, mas me parece que vai ser um percentual um pouco maior.
o percentual estimado pelo governo para o INPC, indicador responsável pelo cálculo do reajuste do salário mínimo, subiu de 6,2 para 8,4. Então, por isso teve essa diferença na possível. Ainda não é certeza, tá bom, gente? Isso aqui é uma perspectiva. Bom, com o novo percentual, vai aumentar então de 1.100 para 1.192. E a proposta inicial, então, era de 1.169. Então, aí já está a diferença. O teto do INSS vai de 6.433,57 para 6.973,99. Aí a gente tem, então, no teto do INSS, uma diferença de 540,42 e no salário mínimo de 92,40. Apesar da previsão de reajuste, tanto do salário mínimo quanto do teto previdenciário, isso ainda não prevê um ganho real, ou seja, ainda não é acima da inflação, infelizmente. Mas essa é a previsão de aumento, tanto do teto do INSS quanto do salário mínimo nacional. E por último, eu quero comentar um caso de concessão de adicional de 25% em uma aposentadoria por invalidez. Os casos de adicional de 25%, só para fazer uma introdução, são casos normalmente onde a pessoa que recebe a aposentadoria por invalidez, e infelizmente isso aí já foi julgado, a gente tentou que isso fosse estendido para qualquer tipo de aposentadoria, mas infelizmente não ocorreu. Então, assim, quem tem aposentadoria por invalidez e necessita de um atendimento de terceiros, de ter sempre alguém auxiliando o tempo todo nas suas atividades diárias, a pessoa pode ter o direito de aumentar 25% do valor da sua aposentadoria por invalidez. Esse caso aconteceu o seguinte: a Turma Regional Suplementar de Santa Catarina, do TRF4 no caso, decidiu por unanimidade pela concessão do acréscimo de 25% sobre o valor da aposentadoria por invalidez de um homem de 53 anos de idade, residente em Joinville, que tinha uma restrição motora associada a doenças vasculares e necessidade de assistência de terceiros para atividades cotidianas. O que aconteceu nesse caso, gente? Só para vocês entenderem. Ele entrou com pedido de aposentadoria por invalidez em 2009, foi concedida aqui aproximadamente em 2010, devido à amputação de uma perna. Quando ele fez o pedido da aposentadoria, ele recebeu a aposentadoria por invalidez, sem nenhum adicional. E em outubro de 2019, ele ajuizou uma ação na Segunda Vara Federal de Jaraguá do Sul, pleiteando o adicional de 25%. Ele apresentou atestados médicos que, somados à insuficiência arterial da perna esquerda e à mobilidade comprometida de ambas as pernas, corroboraram a necessidade de assistência permanente, ou seja, isso em 2019. O que aconteceu nesse processo? O juiz de primeira instância concedeu o aumento de 25%, porque os documentos dele, documentos médicos comprovavam, atestavam que de fato ele estava precisando de um auxílio permanente de alguém com ele. Só que ele concedeu o benefício a partir da data do requerimento, que foi em 2019, não em 2010. Não satisfeito, então, ele recorreu para o TRF4, e o TRF4 concedeu desde a data da sua aposentadoria, considerando o prazo de prescrição de 5 anos anteriores à data do requerimento. O desembargador Paulo Afonso Brum Vaz, relator do caso, voltou para dar provimento ao apelo do homem. E ele diz o seguinte: tendo o perito judicial constatado que o autor possui incapacidade permanente para toda e qualquer atividade desde 2010, não há razão para se estabelecer a necessidade de assistência permanente de terceiros somente a partir de fevereiro de 2019, se o quadro clínico já era bastante crítico quando sobreveio a incapacidade para o trabalho e a concessão do benefício previdenciário. Ainda que o laudo pericial realizado tenha concluído pela desnecessidade de acompanhamento de terceiros para as tarefas do dia a dia à época em que concedido o benefício, a confirmação da existência de moléstias incapacitantes, aterosclerose das artérias, das extremidades obstrutiva grave, sendo inclusive convalescente de infarto do miocárdio, embolia e trombose de artérias e membros inferiores, corroborada pela documentação
clínica demonstra a efetiva necessidade de acompanhamento de terceiros. Assim, deve ser reconhecido o direito ao adicional de 25% desde dezembro de 2019, data do início do pagamento da aposentadoria por incapacidade permanente, observada a prescrição das prestações previdenciárias devidas anteriormente ao prazo de 5 anos do ajuizamento da ação. Aqui eu falei um pouco sobre o que o desembargador relatou, ele fala um pouco ali a questão mais das doenças, mas resumidamente foi o que eu coloquei para vocês. Ele pediu um adicional de 25% em 2019, a justiça de primeira instância concedeu a partir da data do requerimento em 2019 e o TRF4 concedeu então desde a data da aposentadoria, ou seja, na verdade respeitando a prescrição, que seria os 5 anos anteriores à data do requerimento, e a data do requerimento foi em 2019, então 5 anos anteriores a 2019. Né, que já foi bem mais vantajoso para ele. Bom, gente, mais uma vez quero agradecer a todos vocês que vêm acompanhando aqui a Rede Previdência e reiterar o meu pedido de se inscrever no canal. O canal está cheio de conteúdo previdenciário, do melhor e mais atualizado, como eu comentei aqui, que a doutora Karen sempre coloca para a gente, e é a mais pura verdade. Então, se você quer acompanhar conteúdo atualizado todos os dias no Previdência Hoje, em 10 minutos, nós estamos trazendo as notícias do mundo previdenciário para vocês. Fique por aqui e até quinta-feira que vem.